Thank you.
de tirar o cenário musical, eu gostaria de pedir uma salva de palmas para esses dois caras que fizeram uma grande luta de encerramento do Carro de Motos. Obrigado, equipe, obrigado aos atletas, é isso aí. E lembrando a vocês que a nossa próxima luta a gente vai começar no card de Muay Thai. Só um minutinho aí, pessoal. Vamos fazer a soma dos resultados aqui. A luta foi tão boa que a gente fez pontuar, tá vendo? Muito bem, vamos então ao resultado oficial. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vencedor o atleta do Core. Verdade.